Vai passando o Arias para dentro da grande área. Posição legal, rolou para trás, Gabriel! Gol do Corinthians! De novo, Gabriel Vasconcelos marca o terceiro dele no jogo. Agora méritos para o Renan Areias, que foi lançado pela esquerda, teve toda a calma. Que passe do Claudinho, hein? Levantou a cabeça e falou pro Gabriel: Gabriel, faz mais um aí. O Corinthians faz 5-2 na marca dos 47 e desencanta, e o artilheiro fazendo